E chegamos então ao nosso sétimo vídeo, e hoje com 10 participantes. Pois é, tá bombando. Então não vamos perder tempo e apresentar agora os 10 participantes dessa rodada. Aquarista número 33, Eli Júnior, Rio de Janeiro. Aquarista número 34, Felipe City, Curitiba, Paraná. Aquarista número 35, Antônio Ferreira Júnior, Rio de Janeiro. Aquarista número 36, Darley Calais, Brasília, Distrito Federal. Aquarista número 37, Vinícius Brito, São Paulo. Aquarista número 38, Arthur Varela, Natal, Rio Grande do Norte. Aquarista número 39, Thiago Prado, do canal Amantes do Aquarismo, São Paulo. Aquarista número 40, Emanuel Maltês, Rio de Janeiro. Aquarista número 41, João Pedro de Souza, José Bonifácio, São Paulo. Aquarista número 42, Túlio Próspero, São Paulo. Olá pessoal, eu me chamo Eli Júnior, estou no YouTube como EVJ Aquapaisagismo e no Instagram como Eli V Júnior. Esse é o meu primeiro aquário marinho. Eu sou do nicho do aquário plantado e a minha inspiração para esse aquário foi esse concurso a qual hoje eu estou participando. Sempre vi os vídeos no canal do Vinícius e sempre me interessei em montar um nano marinho. Com a chegada do meu filho, eu fiz o aquário no quarto dele e montei o tema de fundo do mar aqui para ele. Com isso, eu aproveitei e montei esse nano marinho. No início eu tive muito medo, porque achava que era difícil, que não ia dar conta, mas me surpreendi. Alguns amigos sempre me disseram que era bem mais fácil do que um aquário plantado, e eles tinham razão, tá? O aquário marinho, ele é bem mais fácil, tranquilo, do que um aquário plantado. Claro, eu não tenho ainda a experiência com corais SPS. É um nível que eu ainda vou chegar lá. Mas hoje, se tratando de aquário com corais soft e LPS, eu garanto para vocês, é bem mais fácil, tranquilo, de se manter um aquário marinho do que um aquário plantado. Esse meu aquário, eu procurei fazer algo simples, que não me desse dor de cabeça e que fosse fácil, já que o aquário plantado me toma muito tempo. Estudando muito, lendo muito, vendo muitos vídeos, eu consegui chegar nesse aquário. Ele está hoje com um ano, completou um ano em dezembro, então já tem um pouquinho mais de um ano, na verdade. Ele tem as medidas de 50, 35, 35. Esse vidro era um vidro Boyu, onde eu tirei todos os acessórios que vinha nele e deixei simplesmente o vidro puro. Para tocar esse aquário, eu uso um filtro Hang-On da Oceantec, 600 litros barra hora. Dentro dele tem nano rings, também da Oceantec. Eu uso uma WaveMake, se eu não me engano, é uma RW4. Ela fica aqui. Comprei ela de segunda mão. A iluminação é uma iluminação caseira, feita por mim mesmo. Tem 48 watts. E tem uma mistura de LEDs azul, branco e ciano. Refrigeração é um cooler da Boyu, tá? É 110 watts. Ele fica ligado numa controladora de temperatura, onde eu mantenho sempre na temperatura de 27,5 graus. E também fica ligado um termostato da Oceantec, tá bem ali atrás ali. Como aqui eu moro no Rio de Janeiro, eu mantenho sempre a temperatura um pouco elevada para que o aquário não sinta na época de período quente, né? Então ele já passa o ano todo já com a água um pouco mais quente mesmo do que o normal. Os corais aqui são corais fáceis de se manter, tá? São corais soft e alguns LPS.
Esse layout, ele foi fabricado com as rochas da M. Breda, as rochas Vulcan White. São rochas bem fáceis de se trabalhar, bem fáceis de se quebrar. Você pode cortar elas e moldar da forma que você quiser. Aqui de corais, eu tenho aqui na frente carpes, carpes green, carpes brown. Eu tenho aqui nessa ponta uma ilha onde eu fiz um jardim de zoantos e palitoas. Aqui no meio eu tenho alguns corais que são Kenya Tree, e eu esqueci o nome desses outros dois aqui. Aqui eu tenho um paredão de mush, de mushrooms, tem várias espécies aí. Tem um LPS aqui em cima que eu também esqueci o nome. E tenho aqui os trumpets, trumpet verde, trumpet rosa, e tem um kryptonita aqui atrás. Tenho ali também uma BB Tip. Ela antigamente ficava na frente do aquário, mas como os palhacinhos só ficavam naquele canto, eu levei ela para lá. E ali ela ficou e os palhacinhos começaram a fazer simbiose nelas. De fauna, eu tenho um casal de ocelares. Tenho um Yellow Atma. A toquinha dele é aqui. Dá até para ver um pouquinho ali, o rabo dele ali. E tem um Stenopus, um camarão Stenopus. Como todo iniciante, eu tive perdas no início de alguns corais. Tive perdas também de peixe, mas com o tempo, o estudo e experiência, a gente foi aprendendo a lidar com tudo isso. É um aquário que já está bem cheio, eu já estou me programando para montar um maior, um que tenha comprimento de 70 por 40, mas estava só esperando mesmo o Vinícius lançar o concurso para eu poder gravar esse vídeo, poder desmontar isso aqui e partir por uma nova experiência no marinho. A alimentação dos meus peixes eu faço hoje com a Poitara Marinhos, da linha Black, e para os corais eu uso Fuel. O sal que eu uso é o sal da Oceantec, e faço TPA uma vez por semana. Como é um aquário que só tem um filtro hang-on, eu não uso skimmer e não tenho nenhuma filtragem mecânica, então eu tenho que ser rigoroso nessa TPA semanal. Às vezes eu faço de 15 em 15, mas eu prefiro fazer toda semana. Troco 10 litros de água por semana, faço água sintética com sal da Oceantec, e uma vez por semana também eu uso Fuel. Não adiciono mais nada nesse aquário, tá? De elementos, de alimentação para corais, nada mais. Testes eu só fiz no início para me entender, compreender como é que funcionava as coisas dentro de um aquário marinho, e hoje eu não faço mais teste nenhum. Hoje eu observo o aquário, observo os peixes, observo os corais, e conforme eles vão mostrando para mim, eu vou vendo o que eu faço no aquário. Bom, galera, aí ele ali, ó. Isso aqui é o meu xodó. Bom, pessoal, esse é o meu aquário, esse é o meu nano reef. Espero que vocês tenham gostado, tá? E quero agradecer aqui a todos os youtubers que, de forma direta e indiretamente, me ajudaram. A todos os meus amigos lojistas que me indicaram a montar esse aquário e me ajudam até hoje, tá? Vocês foram muito importantes para a montagem desse aquário. Quero agradecer também a todas as empresas a qual eu uso, tá? Consumo seus produtos, como a M. Breda, como a Tropical Import, como a Poitara, tá? Como a Oceantec. Que vocês possam continuar fazendo produtos de boa qualidade e preço baixo para nós consumidores. Valeu, galera, um abraço, até mais. Fala aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Meu nome é Felipe, eu sou aqui de Curitiba e vou apresentar hoje para vocês aí meu naninho. Tá completando aí um ano e meio de montado.
Primeiramente, eu quero agradecer o Vinícius aí pela oportunidade. O pessoal tá apresentando os danos aí. E agradecer o pessoal da live, Amigos do Marinho. São os mentores aí, né? Sempre sigo o pessoal lá. O Denadai, o Basso também, o Dr. Marcos Bizeto. E seguindo esse pessoal aí, não tem erro. É só resultado. Então, esse aquarinho aí, eu participei com ele no concurso do ano passado. Ele tinha 30 dias só de montado. Então, quem quiser ver lá a evolução dele, só voltar nos vídeos do Vinícius aí, tem ele lá. Com o passar do tempo, eu fui aprendendo. Foi um aquarinho que trouxe muito aprendizado. Cuido dele com bastante dedicação, bastante carinho. E o resultado é esse aí. Tá com 1 ano e meio de montado. Pessoal que tá vendo aí, eu tenho um Purple Tang. E esse peixinho aí, ele não é compatível com nano, tá, pessoal? Eu coloquei ele aqui só temporariamente. Eu já tô com um reef maior montado lá, que eu vou mostrar daqui a pouquinho para vocês. E nas próximas semanas aí, os animais vão ser transferidos lá. Certo? No mais, aqui eu tenho um casalzinho de ocelares. Eu tinha um black, mas ele pulou do aquário. Aí eu coloquei um casalzinho comum mesmo. Esse aqui faz simbiose no hammer. Depois que ele começou com a simbiose, ele incomodou bastante esse coral. Ele fica bem mais retraído. E ele fica o dia inteiro aí, dorme aí. Entra de um lado, sai do outro. Aí tem aqui o Tang e tem a duzelinha ali, ó. Essa bichinha é atentada também. Ela se apoderou de uma toquinha aqui. E quando o palhacinho chega perto, dá o maior arranca-rabo aí, mas sem grandes problemas. Inventou de fazer buraco lá atrás também, ó. Bom, de coral aqui eu tenho softs LPS, né? Aqui palitoa, trumpet. Esse trumpet aqui foi um dos meus primeiros corais, pessoal. Olha que bonito que ele tá. Já tirei muda dele 2 vezes, já vendi. Tem aqui a Ricórdia. Essa aqui recém soltou uma mudinha ali, ó. Tem a Cantastreia. Esse coral aqui eu comecei a gostar muito, não tenho mais também por falta de espaço ensinando. Mesma coisa o leather, gosto muito de leather. Esse aqui cresce demais, todo dia tem pólipozinho novo saindo aqui, ó. Aqui meus zoantos. Esses zoantos aqui foi super bem no aquário, ele cresce bem. Palitoa, coloniazinha de chênia pompom. Ó, tá enguinado o aquário inteiro, fica beliscando a pedrinha, beliscando o vidro o dia inteiro. Aqui as minhas eufilias, que é uma paixão também, eu gosto muito. Tem ali esse frog, que é um dos meus xodós aqui, foi um dos meus primeiros corais também. Veio com uma boquinha, hoje ele tem 4. Todos os corais vão muito bem. Tem o Mushy Green Hair aqui que eu gosto muito. O palhaço faz simbiose nele também. E o GSP aí que tá tomando conta do aquário todo. Bom, basicamente de animais são esses aí, pessoal. Bom, pessoal, voltando aqui de equipamento. Eu tenho aqui uma luminária da Red Sea. Controle de temperatura com esse cooler e um termostato. Tem ali uma dosadorinha. E aqui o skimmerzinho. New QQ. Esse skimmer aqui foi o que melhor funcionou pro nano. Ele toca super bem, espuma super bem. E ajuda bastante na filtragem. Na dosadora aqui eu doso o Alpha Reef. Comecei tem pouco tempo com o Alpha Reef, eu dosava carbocálcio antes e cuidava do aquário com TPA mensal de 10 litros, dá um pouquinho mais, de entre 10 e 15% aí. Já era o suficiente para repor elemento traço e magnésio. E agora que eu comecei com o Alpha Reef, eu
vou fazer TPA cada 45 dias, mais ou menos. E vai super bem. Vou mostrar o riff lá rapidinho pra vocês. Então, pessoal, esse aqui é o novo riff que eu tô aí há uns 3 meses já planejando ele, montando com bastante paciência. Tá com pouco mais de 30 dias de montado. Finalizou a ciclagem agora. Tem um pouquinho de alga marrom ainda da ciclagem, mas já tá sumindo. E eu coloquei aqui alguns coraizinhos para teste. Espalhei pelo aquário e tô ajustando circulação, iluminação. Aí é bem simples, o SAMP extremamente simples, os equipamentos aqui, ó. E tá funcionando super bem. Lá no concurso Esse É Meu Riff eu apresento eles para vocês. Então é isso aí, pessoal. Quem tiver qualquer dúvida aí, sugestão, comentário, deixa aí, escreve aí embaixo que eu vou estar interagindo com vocês. Quem quiser acompanhar a evolução do meu aquário maior, lá eu fiz um Instagram pro dedicado a aquarismo. É Docimar Aquarismo o nome do Instagram, só procurar lá e me seguir. Beleza, galera? Então valeu. Obrigado aí para todo mundo que assistiu. E essa aí é a minha vida de aquarista. Um abraço. Fala, galera. Sou Júnior Ferreira, aqui do Rio de Janeiro, tá? Vim mostrar para vocês o meu nano. Vai apresentar pro canal Aquarismo Sem Grana, né? Do meu amigo Vinícius. Aqui o meu nano tem 50 por 45, sendo 10 centímetros de sample, total 100 litros, tá? No sample eu tenho perlon, tenho uma mídia da Maxpect e não tenho skimmer. Se a câmera puder pegar aqui, dá pra ver. Não tem skimmer. Eu tenho uma bomba de recalque de 800 litros hora, uma bomba de circulação 2000 litros hora. Eu tenho um quell, tá? Da Golden. Eu tenho o cooler para tocar o aquário, toca de boa. E tem essa luminária aqui bem simples da White Shine, de 140 watts, tá? Dentro do aquário eu tenho cloves, tenho slime ball, tenho mussels, GSP, carpet brown, trumpet, Kenya tree, acrópora Jung. De peixe eu tenho o melanurus ali atrás, aqui ó, único peixe melanurus, e tem um casal de estenobos aqui, tá? Então a prioridade desse aquário aqui é coral duro, né? São os SPS. Aqui eu mantenho esse aquário com troca parcial de semanal de 20 litros de água natural. Eu não faço com sal sintético. Reposição de água eu faço com alfa, é água da bica e alfa, mais nada, não tenho organizador, não tenho nada, e coloco o KH na reposição de água doce. Então vai evaporando ali, eu já deixo o balde pronto com a água e o alfa. Aí coloco uma colherzinha de KH, conforme vai evaporando eu vou repondo essa água, tá? É bem simples, eu quero tentar fazer o máximo possível de bem simples para ver até onde vai, tá? A alimentação do peixe eu faço com bionáutico granular e probiótico soft, né? Então é isso, troca parcial de 20 litros toda semana.
e a reposição de água doce com joga um pouquinho de cagar, mais nada. Os corais também do super bem. E tá um ano montado. Um ano montado o aquário, mas assim, a fauna que eu dei uma mudança, porque agora eu tô priorizando mais o SPS. Correto? Então, um abraço aí pra vocês, um abraço pro Vinícius. Tamo junto. Olá pessoal do canal Aquarismo Marinho Sem Grana, Vinícius, esse é meu nono riff, meu nome é Darley, eu sou de Brasília, Distrito Federal. Esse meu aquário aqui ele tem 40 por 40 por 50 de profundidade, sendo que 10 centímetros dessa profundidade trata-se de um sump traseiro. Em sua grande maioria eu tenho corais softs, algumas palitoas, zoantos, GSP, hammer. De fauna animal eu tenho um casal de ocelares, alguns turbos e paguros. Esse aquário está montado praticamente há um ano e os corais foram pegos bem pequenos ainda, juntamente com os com esse casal de ocelares, que se desenvolveram bem aqui no aquário. Eu uso aqui uma Salobetter 1000 de recalque, mais uma Salobetter Mini de 400 litros hora. Na filtragem eu uso apenas Perlon e mídias biológicas, não tenho skimmer, costumo dosar Fusion 1 e Fusion 2 da Siken, o Stability após as TPAs. Essas TPAs eu costumo fazer a cada 10 dias, mais ou menos de 10 litros. De iluminação aqui eu tenho duas amplas, azul e branca. Tenho essa tela acrílica aqui para evitar que peixes pulem, né? Tenho um cooler da Boi. De reposição de água eu uso o Smart Ato. O sal aqui eu tenho usado o Veromar, principalmente depois do teste que o Denadai fez lá no canal dele. Então eu tenho dado uma preferência a Veromar, que é um sal de mais barato no mercado e produto nacional, né? Vou mostrar um pouco aqui o meu móvel. Eu tenho uma caixa plástica para reposição de água doce, de 14 litros. Uso esse Coel aqui, Aqua Golden. Como disse, os produtos que eu doso são esses. De ração, eu tenho usado essa Maramar, da Oceânica, que é uma ração nova aí no mercado. Eu acho que é praticamente isso. Foi um prazer participar aqui desse concurso. Um abraço a todos. Esse é o meu nono riff 2021. Boa tarde aí galera, aqui é o Vinícius de São Paulo, capital. Esse aqui é o meu nano de 45 litros, contando com o sump traseiro. Ele tem 34 por 31 por 38.
Eu tenho ele faz 5 anos e meio já, mas eu tive um problema com luminária, com o skimmer há uns tempos atrás. Acabei perdendo praticamente tudo, só ficou os peixes e alguns corais soft. E eu comecei ele de novo faz pouco tempo, né? Tipo, coloquei os corais de novo. E agora voltou até mais bonito que estava antes. Principalmente porque eu consegui colocar mais LPS, que é o que eu gosto mais. E eufilia, né? Que tem os três hammers ali. O Torch e o Frog. Tem a Duncan, que infelizmente a Nemona pegou ali, eu tenho que trocar ela de lugar. Blastomussa, três Akans, Kenya, Lobofilia, os Mushzinhos. E ele tá aí, né? Tem a bombinha de circulação ali bem fraquinha atrás, então tá. Mas tá tudo certo, o substrato. Eu tenho um aquecedor normal. É uma ventoinha da Boio. O skimmerzinho da própria, que vem junto com o aquário. Uma iPrime 16 HD. E os peixes, eu tenho um camarão bailarino, mas ele fica escondido. E os peixes é um Ocellaris normal e um Ocellaris Black, que estão aí também já faz 5 anos e meio já, esses dois aí. Tem um trumpetzinho aqui também. Esse Frog aqui no canto. Mas infelizmente o aquário aqui ele é de acrílico, e como ele tá ficando meio velhinho, já tem uns riscos no aquário, já tá meio embaçado o acrílico aqui. Por isso que a gente tá com um projeto de colocar fazer um de 300 litros agora, mas como tá tudo caro, por causa do dólar, tem que esperar um pouco. De alimentação eu uso esse pote da Tetra que eu tenho há muito tempo já, porque vai pouco. Teste eu uso da Fauna Marinha. Da Aqua Forest. Eu tenho cálcio, KH da Aqua, magnésio da Aqua Forest e o resto da Fauna Marinha. E uso o Balin da Triton. Eu faço teste uma vez por semana, 2 dias após a troca de água, que eu faço também semanalmente, porque como ele é nano, toma um pouco de, dá um pouco de trabalho, né, pra manter os parâmetros. E aí eu tenho, pra controlar o sistema aqui de temperatura, eu uso esse coil aqui. Eu tenho o Hammer Solomon, um Green, o Green Metallic do Torch, um Gold, do Hammer Gold, Bastomussa, 3 Akans, Frog, que apesar dele, ele tá meio pequeno hoje, mas ele fica quase o tamanho daquela pedra no fundo inteiro ali. Blastomussa, ah não, Blastomussa já falei, a Lobofilia, que consegui ganhar aquela nova lá. Bonitona, colocar junto com essa. E um leather aqui, porque quem cuida desse aquário é eu e meu tio. E ele fica na sala aqui de casa, então todo mundo vê, né? E todo mundo gosta. A gente tá planejando agora montar um de 300 litros, mas os preços da coisa estão meio caros, então a gente tá esperando um pouco pra ver se dólar abaixa, juntar um dinheiro, ver se ganha alguma coisa em algum sorteio, se tiver. Sempre ajuda. Olá Vini, olá o pessoal dos Amigos do Marinho. Meu nome é Arthur Varela, sou do Natal, Rio Grande do Norte. Estou aqui para mostrar um pouquinho do meu nano. É um nano de 50x50x50. Ele tem 95 litros, né, tirando substrato e rochas. Vou começar um pouquinho mostrando os peixes. Casal de palhaço, nas suas anêmonas. Gostam bastante. Tem duas espécies. São duas múltiplas, ali tem um GSP ali no vidro, que eu tô, eu colei no vidro justamente para subir, já tá dando certo. As eufilias, né? Eu gosto muito de LPS. Então tem as eufilias. Uma dunca ali que tá um pouquinho retraída hoje. Aqui um pouquinho do a ilha dos zoantes e das paletoas. Uma lobofilia, que é meu xodó. Né? Ricórdia. Brachamussa, fávia. Então tem alguns corais aqui, cloves, cálice, um leather ali atrás. Então um pouquinho dos corais, né, dos peixes. Casal do palhaço, um donzelinha, um neon gobi amarelo e um frilimani que sempre fica ali, bem escondidinho na toca dele.
Vou mostrar um pouquinho aqui da parte de cima, né, que aqui eu tenho uma luminária de 96 LEDs caseira que eu fiz, né, que tem um cooler de compressor que eu uso para fazer a parte de resfriamento da água, um skimmer, um QQ2 da Bourbon Magus e a reposição de água doce é por gravidade, pela uma boia de gravidade, né, ali é a parte do recalque. Utilizo uma bomba de 2000 litros hora, mas uso na potência mínima, certo? Vou mostrar aqui a parte de baixo do aquário. Aqui tem o meu coel, controle de temperatura. Aqui na tal, como é muito quente, fica entre 28 e 28,5. Eu fico sempre mantendo essa temperatura, tá segurando bem. Aqui é o controle, né, da luminária, que eu utilizo dois tipos de azul e um branco. Aqui é o controle da bomba. Essa bomba, ela é ligada no no-break, só a bomba de recalque, que eu já, inclusive, já me salvou várias vezes, né, quando faltou energia. Aqui a parte de controle, né, de cálcio, reserva e magnésio, estou usando atualmente do barraque, né, estou gostando bastante. Eu estou utilizando em média 1,5 ml, né, faço sempre a medição. A parte de alimentação dos corais, eu estou usando essa da Tropical, né, Marina Power. E a parte da alimentação dos peixes, eu utilizo um mix, eu coloquei dentro da embalagem da Tropical. A parte de nutrientes do coral, estou usando o Fuel, gosto bastante, uso 5 ml por semana. Ali atrás tem alguns testes, ali a fonte da luminária. Né, antes eu utilizava o Fusion 1 e 2. Eu estou utilizando o barraque mais para fazer um teste, realmente. Ali o dip, né, para limpeza dos corais. Alguns dos testes aqui, pinça, tesoura, pepeta. Então, esse aqui é basicamente meu aquário. Vou mostrar um pouquinho mais, né, do aquário para vocês. Esse aquário é uma realização de um sonho. Eu, há 10 anos atrás, tive um nano de 32 litros, mas não, como não tinha nenhuma informação, teve muito problema, praga e tudo, eu desmontei por falta de informação. Aí esse tempo todo eu venho estudando nos fóruns, vendo os vídeos, até conseguir montar meu aquário e tentar manter, né, sempre da melhor forma possível, né, e sempre tem sempre algo a mais que a gente precisa aprender. Esse é um pouquinho, vou deixar um pouquinho mais das imagens do camarão malharino. Freedman realmente não quer aparecer. O palhacinho brigando com a donzela. É isso mesmo. Sim, eu utilizo água natural na parte de TPA, né? Isso aí, abraço. Até mais. Galera, quem tá falando aqui é o Thiago, do Amantes do Aquarismo, Thiago Prado. Alguns devem me conhecer já. E esse é meu aquário. Pra quem já me conhece esse aquário. É meu aquário pessoal aqui de casa, né? Eu montei faz mais ou menos um ano, em conjunto com a série Aquário Marinhão de Azê, que fiz no meu canal. E vamos participar aí do Esse É Meu Reef aí. Esse é meu Nano Reef, né? Do Vinícius. Esse aquário foi uma doação do Márcio, da AquaPro. Ele tem, ele seria um pouco maior, né, 50-50-50, mas tem essa parte aqui traseira, deixa eu tirar aqui o filtro da flipper, essa parte traseira que é uma caixa overflow externa, que a gente tem um hub, uma descida por hub aqui embaixo, tá? Então tem um cano de descida normal, mas com registro e um ladrão, e mais uma subida que fica aqui. E aí tem um sump aqui embaixo, que eu já falo sobre ele. Bom, esse aquário tá montado há mais ou menos um ano, tá? Ele tá bem estabilizado já. Inicialmente a ideia era fazer um aquário só de SPS, só corais duros de SPS, mas há um tempo fui mudando um pouquinho de opinião, aí eu misturei um pouquinho. Então toda essa parte aqui do meio praticamente é LPS, com uma exceção aqui, né? E a parte de cima eu coloquei os SPS. Eu mantenho esse aquário no dia a dia aí com Balin, uso Balin da Reflowers inteiro. Eu estava dosando manualmente, passei para as dosadoras do Aquarino. Eu dei uma pausa porque eu preciso fazer alguns ajustes e voltei manualmente aqui para o Balin. Esse daqui é o diluído, que eu estou usando o KH, que o consumo é maior do KH.
e o resto eu coloco o bale em líquido mesmo. É, eu uso também o sal, coral salt da Reflowers aqui, faço uma TPA a cada 15 dias mais ou menos nesse aquário. Eu mantenho a reserva em 8,5 de DKH, a densidade aí 1.025, eu mantenho mais ou menos. É, o cálcio em 420, o magnésio 1360. O fosfato, sempre que eu faço teste, acusa zerado, então é o mínimo do teste, não dá, sempre está muito baixo. O nitrato entre 0,5 e 1, às vezes dá zerado também no teste, então os nutrientes aqui sempre são muito baixos. Inclusive, vamos comentar sobre o meu sump, né? Aqui, deixa eu tirar o filtro. Aqui eu tinha um skimmer da Oceantec, ainda tenho ele, só que eu tirei momentaneamente porque os nutrientes estão completamente zerados e o skimmer estava tirando um pouquinho dos nutrientes que estavam sobrando para os corais. Então eu acabei tirando, até que eu tenho muito pouco problema com alga nesse aquário. Eu faço limpeza de vidro a cada uma semana e, assim, é bem superficial mesmo. É, uso perlon normal, uso várias mídias biológicas aqui diferentes. Uso a bomba também da Rosman, de areia de recalque, uso sensor de nível. E aqui fica o meu repositório de água doce, né? Esse móvel eu fiz justamente para colocar parte elétrica e tal. É, tá desativado, mas eu tenho também um esterilizador UV aqui. E o sensor de nível da Aqualevel ali. Uso também o carvão da Reflowers, Detox G1100. É, como eu falei para vocês, daqui é a descida principal, o registro lá atrás. E aqui é o ladrão, que desce bem pouquinha coisa pelo ladrão. É, o aquário está bem estabilizado. Eu vou até mandar umas fotos para o Vini colocar aí por cima. Deixa eu voltar para o filtro aqui. E depois eu mostro até no azul para vocês como é que estão os corais, tá? Vamos lá. É... os corais que eu acho que é bem legal destacar, que cresceram bem nesses meses aí, eu até coloco a data para vocês verem, mas essa Montipora acetosa aqui bem pequenininha, ela cresceu bastante, a Seriatopora também cresceu bastante, o Trumpet veio com acho que uma boquinha, se não me engano, pessoal, eu acho que uma boquinha, já tá com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, quase oito bocas. Esse outro Trumpet cinzinho aqui também, ele veio com uma boquinha, já tá virando quatro boquinhas. Então os corais no geral cresceram bastante, mostrei algumas fotos por cima para vocês verem o antes e depois deles. É, tem uma anêmona que eu peguei na Aqualândia também, a Rock Flower aqui, ela também deu uma boa crescida, ela deu uma boa inflada aqui. E dos animais é isso, deixei algumas acãs aqui, blastomussa e tal, eufilias mais aqui assim, as goniópolis aqui, talvez eu coloque mais uma. Peixes eu tenho cinco só, casal de peixe palhaço, um bangai, meacantos e também o neon gobi aqui, tá, pessoal? Uma bomba de circulação da Rosmarsh também, limpadores da Flipper. Eu mantenho a controle de temperatura com ventoinha, tá? A luminária eu utilizo da Cetus 2 aqui. E faço o controle com o aquarino também, ele faz o controle básico das minhas coisas, né? Do aquário no geral, mas é controle básico mesmo. E aí, falando rapidamente sobre, vamos lá, eu uso o Remediation da Aquavitro, que é um, eu testei vários aqui, aceleradores da Oceantec, da Stability e tudo mais, o da Aquavitro foi o que eu mais gostei, ele tá meio furadinho aqui, então por isso que ele tá virado assim. Apesar de eu ter também um aquarino, eu também tenho um coil aqui, uma segurança a mais. Alimentação eu uso bastante da Tropical, algumas da Life Spectrum e também da AquaSmart, alimento natural. É, corais também, eu alimento uma vez a cada duas semanas diretamente, tá, pessoal? Então eu alimento, tenho fuel também que tá lá na geladeira, eu alimento com rações da Tropical própria para espécie LPS, e além disso eu também alimento com os alimentos da AquaSmart, usou o plankton aí, o ananopeixe também, que é o plankton marinho, né? Tanto usou o plankton quanto o fitoplankton. E é basicamente isso, pessoal, como é que eu mantenho esse meu aquário aqui, ele tá indo bem legal mesmo. E aí eu finalizo aí colocando também no azul para vocês verem como é que ele fica no azul. Excelente da Flipper também, agora não vai dar pra ver porque tá no branco, né, então ele tá filtrando, mas eu vou colocar no azul para vocês verem. Bom, pessoal, estamos na luz azul aqui do aquário agora, estourada, né, com a lente da Flipper. Ah, esqueci de comentar para vocês que essa lente, na verdade, ela tem o filtro para encaixar, mas ela é uma lente normal. É, com a lente agora dá para ver bem os corais, a luz azul, né? Diminui um pouco na exposição, mas olha que legal. Essa Milepora Pink, pessoal, ela veio mudinha, tinha feito a mudinha na hora, veio para o meu aquário logo direto, e quando ela não estava bem cicatrizada e tal, ela não
Ela acabou branqueando muito, perdendo tecido, mas de um tempo pra cá ela começou até a tirar ela do aquário, mas acabei não tirando, ela tá começando a recuperar. Em vez de ficar rosinha, tá ficando bem verdinha, na verdade. Bom, legal. Eu vou colocar agora a lente pra gente finalizar aqui o meu vídeo. Vou colocar a lente da Flipper. E a gente pode ver com mais calma todos os detalhes. Diminuir um pouquinho aqui. Beleza. Esse então é o meu aquário no azul, né? Na luz mais azul. Os corais estão bem bonitos. Uma cor bem viva. E é isso aí, pessoal. O substrato, o Pyrite Sand da Reef Flowers, ele já não tá branquinho como no começo, né? Mas eu não tenho gente que deixa, até pra fazer vídeo, tá? Deixa muito bem branquinho. Esse daqui é basicamente substrato natural. A limpeza que eu faço é bem superficial mesmo. Ah, tem uma Sand Sipney Starfish também, uma estrelinha Sand. E é isso aí, pessoal. Este é o meu Nano Reef. Olá, boa tarde, pessoal do Aquarismo Sem Grama, né? Esse aqui é meu aquário, ele tem tamanho de 50 por 50, 35 de altura. Fiz ele com duas ilhas, uma pequena ilha central, em vale, para dar profundidade. Ele tem um estilo body bottle, ou seja, sem substrato. Na ilha da direita eu botei alguns ledgers, né? Uma china pompom embaixo. Na da esquerda tem um toche e uma paletô. E na ilhazinha central tem um GSP. Tem um casal de paraço, um African Cleaner, uma donzela. Iluminação chinesa, né? O skimmer também chinês. É bem simples, nada demais. Uma filtração bem simples. Faço TPA a casa 15 dias. Né? Eu coleto água aqui do mar, de Grumaria, aqui no Rio de Janeiro. Uma água muito boa. Né? Então, esse aquário é muito fácil de tocar. De vez em quando que eu doso um pouco de calvás, né? Para manter o KH alto, né? Em torno de 8. E é isso aí, pessoal. Obrigado. Tchau, tchau. Fala, pessoal do Aquário Marinho Sem Grana. Meu nome é João Pedro. Eu tenho 15 anos, sou da cidade de José Bonifácio, no interior de São Paulo. E esse é o meu pequeno aquário marinho, né? Eu considerei um pico reef, né? No total aí do display, ele tem 10 litros, né? Essa iluminação que eu uso é uma iluminação de LED, uma das mais simples que tem aí no mercado, mas faz o que promete, é uma boa luminária. Bom, vamos falar agora dos animais. Eu tenho aí um casalzinho de ocelares, né? Um ocelares comum e um black. Eu tenho também aí um coralzinho que eu coloquei para a fim de teste, né? Para colocar os outros corais em breve. E essa paletó, ela tá fechada porque eu tô gravando esse vídeo de manhã, né? Então faz uns 10 minutos que eu liguei a luz do aquário, ela ainda tá abrindo. Eu pretendo aumentar esse aquário, né? Porque ele ainda não é ideal para dois peixes nesse porte. Ignorem as algas aí no aquário, tá? Principalmente aí no substrato, porque meu aquário ainda é bem novo, ele ainda tá maturando. Ele tem 2 meses, então faz muito pouco tempo que eu coloquei os peixes, né? A biologia ainda está se estabilizando, ainda mais que é um aquário pequeno, tá? Ele é muito frágil em relação à temperatura, mas eu não utilizo cooler, até porque tem ar-condicionado nos quartos aqui perto e também tem ventilador, né? Então, fica bem estável. Bom, na filtragem eu utilizo o filtro Rengion de 250 litros/hora somente com a espuma biológica. E um termostato aí de 25 watts para dar conta no inverno. Como na minha cidade não vende de equipamentos para aquário marinho nem algo do tipo, eu não utilizo água de reverso osmose, e também não tenho filtro de osmose reverso. Então eu utilizo apenas o Prime no tratamento da água, que ajuda bastante, um ótimo condicionador. O sal que eu utilizo é o Reef Plus da Ocean Tech. Tô fazendo TPAs a cada 15 dias porque eu tive um problema com contínuo flagelados, então eu tô reduzindo a TPA. Eu consegui resolver esse problema, mas como precaução
eu decidi fazer a TPA de 15 em 15. A ração que eu estou utilizando aí é a Biomaltic de grãos e de vez em quando dou um pouco de flocos para eles também. Bom, e é isso. Queria agradecer também a todos os envolvidos aí nesse concurso. Valeu, Vini. Falou. Fala galera, tudo bem? Meu nome é Túlio Próspero, eu sou aqui de São Paulo, capital. Estou participando aqui pela primeira vez do concurso Esse é Meu Nano Reef 2021. Obrigado, Vinícius, pela oportunidade. Muito legal estar mostrando isso, meu aquário para vocês. Esse aquário aqui, ele tem 6 meses que eu montei ele. Nunca tive aquário, foi minha primeira vez. E, na verdade, foi algo que, enquanto eu estava no processo aqui de pegar esse apartamento que eu estou morando hoje, eu fui namorando, né, as lojas, fui aflorando as ideias e acompanhei muitos vídeos aí dos youtubers, Vinícius, Thiago, as lojas em si, e ficava acompanhando, até que criei coragem e peguei esse aquário aqui na Aquaterapia São Caetano. Faz 6 meses, como eu disse. Ele tem 40 por 30 centímetros e 35 de altura. Então ele totaliza aí um volume absoluto de 42 litros, né? Quando eu montei, eu não sei a litragem real dele, tá? Mas nesses 6 meses aí eu fui melhorando, fui tendo problemas, fui colocando coral, fui aprendendo. Devo aí uma menção honrosa para a loja Suricato. A equipe lá maravilhosa, me dá uma assistência muito, muito boa, tá? Matheus, Daniel, Alê. E eu basicamente tenho hoje vários tipos de corais, né? Bastante soft, mais alguns LPS e SPS, tá? Tenho aí um casalzinho de palhaço, uma donzelinha em yellowtail, tá? Eu mantenho esse aquário com TPAs semanais, tá? Então eu troco 5 litros e quando ocorre algum problema, como eu vou contar para vocês já que tive de cianobactéria, eu acabo fazendo semanal de 10 litros, tá? Eu separei aqui alguns, como que eu mantenho esse aquário, né, em questão de os recursos, né? Então eu tenho alguns testes que eu comprei, no começo aí do aquário eu fazia com mais frequência, hoje eu acabo fazendo a cada 15 dias, tá bom? Então eu tenho nitrito, nitrato, amônia, pH e o KH, né? Tenho também o refratômetro. Nas minhas TPAs eu coloco esses três caras aqui, 5 ml, né? As bactérias e o fuel. Quando eu compro coral, eu faço a profilaxia com o Revive da Two Little Fishes. E os alimentos que eu tenho aqui é da cera, né? Então eu tenho granulado e flocado, né? Alimento eles 2 vezes ao dia, de manhãzinha e um pouco ao entardecer, tá? O meu aquário está no chão porque, como eu disse, eu montei o apartamento, estava namorando há muito tempo e na ansiedade e até mesmo por uma questão de custo, eu não comprei o móvel. Ele está no chão aqui nesses 6 meses de montado, mas o projeto do móvel já está em andamento porque a gente pegou um cachorrinho também filhote, por isso que ele está até num cantinho aqui isolado, né? E agora chegou a hora, não dá mais para enrolar com esse móvel, não. Bom, então agora eu vou mostrar aqui os animais para vocês. Chamo atenção para esse cara aqui, o Trump de Kryptonita, que foi o cara que me fez me interessar por aquarismo marinho. Eu ficava namorando muito nas lojas esse cara. E assim, quando eu ter o meu aquário, eu vou ter esse cara. Então, por isso que eu tive que investir numa luminária melhor, né?
Foi assim, no mês seguinte que eu peguei o aquário, eu já coloquei essa luminária da Zet Light 1201 Wi-Fi, tá? Então eu tenho aqui o trumpet Kryptonita, esse outro trumpet, que eu não me lembro o nome agora, é o Candy Cane, se eu não me engano, e um rosa, tá? Eu tenho aqui os softs, né? Então tem um Mushroom, Chenia Pompom, que eu sempre achei bonita também, Carpet Green Metallic, Kenya Tree, que eu acho muito bonito. Tenho aqui alguns Zoanthus. Tenho ali atrás um jardinzinho de Zoanthus e essa palitoa que está até crescendo aí em cima do meu trumpet. E aqui um hammerzinho que está até crescendo, ó. Vou colocar aqui para vocês, ó. Tá crescendo ali algumas boquinhas, tá sendo legal ver esse desenvolvimento. O Yellow Polyps, que veio aí junto com o aquário, e aí ele tava numa pedrinha aqui, e aí ele começou a andar, saiu. A Cantastreia. E eu comecei a me aventurar aí nos SPS da vida, né? Então tá aqui a minha Montipora Chili Pepper, começou a crescer na rocha. Tenho esse cara aqui que é a, não me lembro o nome agora, Psamocora Verde, tá? Esse cara aqui. E aqui é as minhas duas, que agora virou uma só, infelizmente, cetosas, né? Uma tá com a pontinha branca e a outra tá morta. Na minha próxima TPA aí eu vou tirar ela. O que aconteceu? Tive um pico aqui de cianobactéria. Então, do jeito que vocês estão vendo aqui, foi após aí quase 5 semanas fazendo TPAs de 10 litros, fazendo uma sifonagem, escovando a pedrinha. Foi bem complicado, mas eu consegui resolver e agora tá melhor, né? Ah, tem um bailarino também que eu esqueci de falar, ó. Ajuda bastante na limpeza, além da equipe completa aí, né? Os paguros e snails, tá, pessoal? Então é esse o meu aquário. Encorajo a todos aí que porventura não tenham entrado nesse mundo, vocês só têm a ganhar, é muito conhecimento, é muita experiência, é um assunto com os amigos aí para em todo lugar, né, no trabalho, enfim. Lógico que não é só mil maravilhas e também exige aí atenção, dedicação, estudo, dinheiro, né? Então, no caso aí da minha cetosa, eu perdi. Sempre gostei também da cetosa, ela laranja, muito bonita. Eu tive um problema, vocês estão vendo aqui, ó, uma anêmona, tá? Desde que começou esse pico de cianobactéria aí, ela ficou desse jeito, pequenininha. E eu tô com dificuldade de fazer ela voltar. Os testes que eu tenho aqui, às vezes eu né, eles não são, falta alguns, né? Então, por exemplo, eu vou nas lojas, por exemplo, e mido fosfato, meço magnésio, cálcio, né? Então, às vezes eu faço um acompanhamento com eles assim, e agora o meu eu tô mais tranquilo nesse momento só por causa da diminuição aí da cianobactéria, porque esse aquário ficou bem feio, tá? E é isso, pessoal. Obrigado, desculpa ter me estendido um pouco aí, Vinícius, mas queria mostrar aí pro pessoal, principalmente os iniciantes, que às vezes por não ter coragem, né? Eu sou uma testemunha viva disso, de que o que eu tenho aqui hoje e essa experiência muito legal aqui do aquarismo marinho só engrandece. Tá bom, pessoal? Esqueci de falar aqui também, né? Tem o Aqualevel, tá? Então foi um investimento um pouquinho mais alto aí que eu fiz para não ficar dependendo. Eu viajei final do ano, por exemplo, não queria ficar dependendo. Tem um termômetro, né, digital, termostato, a bombinha, né? A circulação só é a bombinha aqui por essa flautinha, tá? E é isso. Muito obrigado, pessoal. Valeu. Boa sorte a todos. E obrigado pela participação mais uma vez, Vinícius.